E aí, galerinha, aqui fala que é o Kotaro e tô querendo mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Vocês vão assistir esse jogo, que é um jogo um pouco com mistura de me parece ser bonecos modelados, né? Mas ele tem uma pegada diferente. Então é a primeira vez que eu vou estar jogando ele. Então vamos conhecer, né? Como sempre, o intuito do canal é trazer esses jogos aí diferentão para vocês conhecerem. Beleza, configurado aqui. Vamos ir pro jogo, né? Bom, e começamos o jogo. Bom, pelo que me parece, galerinha, ela é cega e ela tem os galhos, enquanto o outro ali não tem os galhos, mas enxerga e tem tipo uma semente, né, na cabeça, né? Eu achei essa pegada bem interessante, bem diferente. Agora somos nós. Aí, parece ser um tipo uma lâmpada com uma coisa assim. E é uma árvore, né? Tem um sininho, mochilinha. Então a gente vai ter que descobrir aonde vai essa amizade dos dois, né? O que que tem aqui? Tá, esse aqui é pra trocar os dois. Tá andando certo? Tá, ele não pula, ela só faz esse no chão. Ah, tem uma coisa aqui explicando, hein? Tá, vamos trocar de personagem. Tá, ela ilumina algo que faz crescer. Deve ser isso aqui. Ah, é isso. É, vai ser um ajudando o outro, né?
mais alguma coisa aqui. Beleza, parece que ele fez alguma anotação. Ah, tá, a gente pula aqui para poder andar. Tá. Os personagens parece que eles são mudos, né? É como se fosse um cara, um personagem cego e um outro que enxerga e ao mesmo tempo é autista. Vamos colocar assim. Interessante, hein? E aqui é o nosso nascimento. Muito bem. Isso aqui. Isso. Dá pra pegar? Não, não dá pra pegar. Deixa eu jogar pra ver. Agora que deu um salve. Ah, tem que ser o outro. O gráfico tá até bonito, né, galerinha? E uma coisa que a gente percebeu também no início, ele tava sofrendo bullying, né, ali por não ter os galhos, né? Vamos indo. Vamos lá. Isso aqui não dá pra interagir mesmo. Vamos ver o que a gente tem aqui. Tá, esse aqui são configurações. Aqui tem as pinturas, né? Tudo que a gente viu, né? Uma seiva ali. Parece que cresce a árvore. E aqui parece outras coisas também. Ele é um jogo que me parece que vai ser interpretativo, tá? Converso com vocês? Não, né? É, não tem nenhuma interação com esses outros NPCs aí. É pra estar tocando uma música, né? É realmente isso, tá, galerinha? Ele é um autista. Essa árvore aqui, ela não escuta. Eu acho que é por causa dos galhos, né? Ela não escuta. E a única que escuta é essa aqui. Ela é cega e tem uma audição bem superior. É realmente. É isso mesmo. Então é um autista e uma pessoa cega. Sem visão, né? Thank you.
bem, vamos lá. Mais uma anotação. O jogo em si, ele não fala o que a gente tem que fazer. A gente tem que meio que indo explorando para poder ver o que rola, né? Ah, tem alguém batendo mesmo. Isso não é da música, não. Tá, então eu acho que a gente tem que ir lá. Vamos lá, meu amigo. Realmente é um trabalho em conjunto, tá, galerinha? É um ajudando o outro. Tá em cima. Ele não anda mais rápido que isso, tá? Também não pula. Muito bem. Interessante, né? Ver a gente ter essa visão de um autista em uma pessoa cega. Isso aqui. Será que foi alguma coisa? Vem que eu sei que mostra. Ele não escuta nada, nada, nada. Tá, aqui só tá tocando instrumento. Ele tá exaltando aqui. Vamos. Eu quero sair daqui, ó. Era pra isso mesmo. Tá, nós caímos. Deixa eu ver com você aqui, pra gente clarear o caminho. Tá, aqui tem que ser você. Bom que ele automaticamente ele já segue a gente, né? Isso aqui é alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Parece que era para interagir, né?
interagir isso aqui? Ah, é pra interagir. Certo. É, tem lugares que são realmente escuros, acho que é proposital pra gente ser obrigado a usar a outra personagem, né? Ou outro, né? Não parece ter diferença de gênero, mas eu acho que são dois machos, né? Fazendo outra pintura. Ah. Mais uma pintura. Quem é isso tu? Vai interagir? Não. Você. É super recomendado, galerinha, vocês jogarem esse jogo aí ou com headset ou escutarem com fone de ouvido. Para vocês escutarem os efeitos sonoros. Que só ela dá para escutar. Nossa, tá bem escuro aqui. Aqui tem que ser com você mesmo. Eu caí e morri. Tá. Tem que ser tu. Senão a gente não vê nada. Ah, elas não fica, o tempo todo aberta não, hein? Elas fecham. Muito bem. Muito legal. Tem que ter esperto aquele giro. Bora com a Tuque. Que a Tuque guia nós aqui. Não sei se tem mais coisa aqui. Não. Acho que é pra cá. Parece que é pra cá. A gente também tem a opção, galera, da gente desligar a música. Vai ficar muito mais imersivo ainda o silêncio, né? Ó,
Olha. Aqui dá pra ver? Parece que é algum robô, hein? Realmente é bem escuro aqui. Então deve ser outro caminho. Tá, saquei. A gente vai ter que subir aqui, né? Beleza. Aqui não dá para subir. Tem que fazer aqui. Parece que o certo era a gente passar ali, mas não tem caminho aqui, velho. Deixa eu ver com você. Meu amiguinho, realmente a gente tinha que passar ali. Será que eu tenho que ficar aqui e tentar pegar ele? Ah, entendi, entendi, entendi. Vamos lá. Beleza, agora vamos lá. Isso, companheiro. Agora nós passamos por aqui. Vamos lá. E é engraçado, né, galerinha? Na vida, a gente não tem essa compreensão tão grande quanto essas pessoas, né? Porque, pra mim, o autista não é uma pessoa doente. Ele é uma pessoa só diferente, né? Tem uma sensibilidade diferente da nossa, né? Então, eu acho que a gente tem que ter mais compreensão e ser um pouco mais aberto também para as diferenças, né? Aceitar um pouco as diferenças, que tá tão difícil no mundo que a gente tá vivendo hoje em dia. Ah, é para subir em você, hein? E esse jogo demonstra muito isso, a questão do companheirismo aí, né? As pessoas tão distintas e diferentes, né?
elas conseguem se compreender muito mais e se ajudar muito mais do que essas pessoas que têm tudo, né? Tem a visão, tem os ouvidos, tem os tatos, tem pessoas que têm braços, têm pernas, né? Tem condições boas de vida e não ajudam ninguém. E pessoas que são menos afortunadas, né? Tem muito mais compreensão e muito mais. Não é nem questão de disponibilidade, é questão de mais coração para ajudar os outros, né? Eu acho que isso é uma lição de vida que a gente tem que ter. Porque se a gente não for humilde, galerinha, infelizmente a gente não vai a lugar nenhum. Tá? Não adianta querer crescer em cima dos outros, derrubar as outras pessoas, achar que uma pessoa doente não tem valor, sabe? Que não vale a pena estar junto, não vale a pena acompanhar, não vale a pena querer, sabe? Querer entender, conhecer o mundo, saber o mundo da pessoa. Eu acho que isso limita muita gente, sabe? Então, gente, eu acho que esse jogo representa muito isso. A questão aí da mais humanidade, mais menos egoísmo, né? Ajudar o próximo, por mais pelas suas limitações. E às vezes nem precisa a pessoa ter limitações, é questão de querer ajudar mesmo. A gente tem que ser mais humilde. Porque infelizmente o mundo que a gente está vivendo tá muito difícil mesmo. O egoísmo que a gente está vivendo tá extremamente banal, né? Hoje em dia a gente não pode comentar nada, não pode falar nada. Qualquer coisinha vira motivo de atrito, de confusão, né? Essa pandemia também mostrou muito as caras das pessoas, né? O que as pessoas verdadeiramente são. Então eu acho que a gente tem muito que aprender com a vida ainda. Então você vai vir pra cá. Eu acho que é pra abrir um caminho, hein? Tá, os três tá conectado. Deixa eu ver aqui. Parece que é uma sequência, né? Será que é isso? Deixa eu ver se é isso. Eu acho que é isso, hein? Eu acho que é uma sequência. Então, galera, eu acho que é isso. Eu acho que a gente tem que ser um pouco mais humilde com as pessoas diversas, né? E tratar com mais igualdade, com mais humanidade, que tá faltando tanto no mundo que a gente tá vivendo. Vamos pra cá. Se era uma sequência. Dois dourados aqui em um. Ali embaixo parece que tem alguma coisa, né? Mas eu não sei o que é. Vem, pequeno. Será que se eu pular, não dá pra pular? Bom, mas enfim. Ah, abriu. Mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram ou não gostaram? Eu achei muito interessante.
Eu achei bem da hora. Não é um jogo que vai agradar muitos, mas eu acho que é um jogo que faz a gente refletir um pouco mais sobre a vida, né? Principalmente a gente ter um pouco mais de compreensão e querer ajudar, né? Porque o ajudar em si completa muito mais aquele que não tem, aquilo que o outro tem e falta. Realmente é uma sequência. Bom, enfim. Não deixe de comentar. Se você não é inscrito aí, galera, se inscreve aí no canal. Ajude a divulgar esse vídeo pra gente que possa estar melhorando mais o conteúdo. E poder trazer mais jogos assim diferentes, né? Pra gente conhecer. Então, enfim. Controle Hitokiri Seneki. Falou, até mais. E sayonara.